Como aqui falar que sua batatinha tá duro, vida? Gastou quanto ficou com o dinheiro dos Estados Unidos, vida? Conta pra mim suas aventuras na América. Como é que foi na América? Ai, tu foi tudo de bom, Fudeu, de melhor. fudeu. Eu, hein, Chicotô, eu, hein. Foi tudo de bom, Quantos foi. dias você ficou, vida, na América? Primeira Fiquei vez? 7 dias, não, já tinha ido pra Nova York outra Ai, vez. que delícia. Friozinho Nova York, né, vida? O que você É fez bom. lá, teu? Na Disney fiz parques. Foi Ah, isso. você conheceu os parques, Orlando? Vi o parque Tem da que andar, Disney, o né? parque Tem que andar pra caralho, né? do Harry Potter, o parque de todos, tudo que tu imagina a gente foi. Tem que andar pra caralho, né, Batatinha? Nossa, eu acho que tu não ia tancar Nossa. não, viu? Não, não foi, já não entrei, não tanquei, não, fui embora. Já te foi lá mesmo? Não, vida, tá pensando que é só tu que tem dinheiro, né? Eita, tu foi e foi embora? Tu. Ah, eu só não fui, não visitei os parques, né? Não aguento andar, não aguento ficar andando muito. Mas você sabe que tem aqueles carrinhos, só É, vem com então, isso que eu ia criança, falar, tu sabe? devia ter alugado os carrinhos pra ficar lá nos carrinhos assim, só É. no, na vida Um monte. boa. Ah, eu fiquei com vergonha, né? Pô, só eu, moleque de 20 e poucos anos andando de carrinho. Ai, eu achei, Aí eu fiquei com eu vergonha. até eu ia aceitar do seu carrinho. Eu tava falando que eu queria um. Eu tava, nossa, quer dizer, eu tava com as pernas tudo acabada, fiquei Dói toda deve assada de doer tanto muito. andar. É, se for só andar, né? Que você ficou assado, né? Batata, tu fez amor lá, vida? Quando eu vim, tu aprontou lá? Peraí, deixa eu ler o chat tá falando pra mim, peraí. Que chat? Ela vendo amor com alguém lá? No final, tá maluco? Você acha que eu vou fazer essas coisas? Tu fez amor, vida, com algum Fiz americano? Falar inglês? Se a pessoa falar contigo assim, inglês, sabe falar ou tu desenrola? não. Eu consigo desenrolar, mas meu inglês não é muito bom, não. Mas eu consigo Assim desenrolar. tu entende assim, né, vida? Se chegar assim, né? Só vai fazer Não. desse jeitinho que eu já tô assim, ó. Fala aí, potato. Potato on fire. Aí eu já fico desse jeitinho assim, ó. Pô, tá Aí. vendo que eu tô com minha mulher aqui, não? Ficar buzinando Ui! essa birosca, véi, aí, doido. Aí o resto é história, entendeu? Eitozinho, que isso, vida? Ué, mas Que sacanagem. tem que curtir, não tem que curtir a vida. A gente só vive uma vez. Você tem que dar mesmo. Eu também sei, eu ia dar uma, assim, uma putinha do caralho. Ia dar pra caralho também se fosse mulher também. Tá certo, os bichos da terra vai comer mesmo um dia, né? Ficar querendo, fica de cu doce pra dar essa porra. Tem que dar mesmo. Pois é, tem que sentir. A gente só vive uma vez, né, queijinho? Tá certo, vida. Tá certo mesmo, tá certo. Exato. E tu? Pelo menos quem tá dando, tá fudendo, não tá falando mal da vida dos outros, né? Não, mas eu quero saber de tu, né? Que a gente tá namorando. Tô, vida, tô fazendo amor, eu bastante. Sério Tô, mesmo? tô, tô, tô. Mano, agora. Eita, Tá mas. fraco esse aqui, vida, no jogo? Sério, quem é aqui no jogo? Eu vi ela uma vez só no jogo, só aqui, depois ela nunca mais entrou, não joga mais não, entrou uma vez. Aí eu falei com ela uma vez só aqui no jogo. Olha, até tu levou Aí pra depois. fora. Ah, eu já levei umas quatro bonequinhas já, ela é tímida, né? Então tá. Não, seu queijo tá moscando, que queijo é esse? Ué. Ah, já comi a galera aí da Sérgio. Meu Deus, que Gil tá um vagabundo. Ah, fazer amor, né? Tem que proliferar amor pelo Não, mundo, só eu que né? não consigo. Por que ninguém me quer, queijinho? Ó, eu vou falar, ó. Tá te tá sabendo já? Sabendo de quê? Daquela viagem que você foi pra São Paulo. Você alugou a casa lá no final de ano. Sim, Pô, você tá. não fez sacanagem, Torzinho. Fala pro Fiz chatão, não, velho. tá maluco? Vida, para. Você Vai fez só sim. tinha amigo lá que a gente ia fazer com quem? O Tá em São Paulo. único menino Você. que tinha era o Purpô. Ah, é só por boi. Não aconteceu nada, né? Não, não aconteceu É, mas. Vida, nada. Deus tá vendo. Aí quando você foi pra São Paulo lá, como você é fingido, batatinha? Eu não sei como o seu chat acredita nas suas falcatruas ainda, nas suas farsas. Como assim que faço? Eu sou Você foi. sincera. Você, sincera, nada, você foi pra São Paulo, você farriou bem, entendeu? Entendeu? Fez bastante amor, entendeu? Esfolou bem a chibata. O Aí pior é que vou. eu sou mó. Queijo, eu não tenho ninguém, ninguém. Que você dando a balada com a Pandorinha na foi a Pandorinha gravando. Você amacetando o cara, você. Quase tô dentro do cara, menina. Tu não tem vergonha não, de aparecer num estúdio desse? Tua mãe tá. Quase entrou pra dentro da boca do cara. Não, mas aquilo ali foi um momento de loucura, entendeu? Não Ah, era eu tá. ali, não era eu. Ah, Entendeu? aí depois tu volta pra Brasília. Quando tu morava em Brasília, eu vou estar. Ai, tô mal, chat. Tu se liga, Tuzinho. Tu se liga. Foi com quantos dias mesmo na América Segue. que tu falou que eu não entendi quantos dias tu Como que ficou? é? Quantos dias tu ficou nos Estados Unidos? Fiquei
7 dias. Sete? Chega... Deu pra aproveitar legal. Deu, foi legal. Mas é cansativo lá, Disney, né? Só ficou na parte de Orlando, assim, Califórnia? Foi só lá. Foi que... só costa, tudo? Tipo, praia, essas paradas? Não, nem foi pra praia, não. A gente ficou só lá no, nos parques. A gente foi 5 dias de parque. A Pandorinha foi também? Foi nada, fui com a minha mãe e meu irmão. Carro aí, não? Pra usar? Foi? Não, carro. Não tem nome, não. É. O Red tá... O Red tá o quê? Tá pedindo uma ajuda lá no... É na Mac lá. Na Mac, o que que deu? A PM toda tá lá e ele tá com uns mecânicos na mão lá. Meu Deus, vamos ajudar, queijinho.